Eu sinto algo que, tipo assim, eu acho que eu não senti naquela Copa do Brasil 2019, no Brasileiro 2020, barra 21, até mesmo não tendo iludido, enfim, eu acho que, cara, esse time, tipo assim, ele te passa uma confiança muito grande. Tipo assim, tu olha as figuras do Inter, Começa pelo Rocher. eles passam, o Rocher principalmente, ele passa uma confiança muito grande, sabe? Tipo assim, tu olha no cara e fala, meu, esse cara vai fazer história aqui. Tipo assim, Cara, ele quer fazer história. Então assim, ó, eu vou dar. Rocher, fala, pode Pode falar. terminar. Cara, Rocher, Bruno Henrique, Ener Valência, Ener Valência, Alan Patrick, Arangues, Arangues, Johnny. cara, os caras, meu, o Jonathan nem tanto, mas assim, os caras, tipo assim, ganharam. Não, o Jonathan tá jogando muita bola, vai ser vendido Tá por jogando mais de muito. 10 milhões de euros. O Kudê acertou muito nessa, mas tipo assim, tu vê que são caras assim, ó, que eles te passam uma confiança, tipo assim, calma, dá a bola em mim que eu vou resolver, sabe? Tipo assim, fazia muito tempo que a gente não tinha jogador assim, sabe? Acho que a Agora, diretoria acertou muito nas contratações, cara. falar brevemente sobre esse teu comentário. Esses dias eu tava assistindo com meu pai na TV, né? E, cara, eu não sei se tu se lembra, mas acho que no finalzinho ali do Marcelo Lomba, passando pelo Daniel, pelo Kehler, ali, qualquer bola que no gol nós falava, nossa, esse cara vai soltar, esse cara vai fazer alguma cagada. Cara, o Rocher não. O cara, bola pra ali no ângulo que nós vamos falar. Não, tá tranquilo. Tá tranquilo. Cara, e É assim, que nem tu exatamente isso. falou, tem muito jogador decisivo. Assim, tu tá precisando ganhar um jogo. Antes, às vezes, tu tinha só um jogador. Um ou dois jogadores que podiam decidir aquele jogo. Agora, tu olha pro Inter, sim, tu pode ter o gol decisivo do mercado, como foi contra o River Plate. Tu pode ter o gol decisivo do Bustos, que às vezes pega uma porrada ali de direita, mete no ângulo. Tu pode ter um gol decisivo do Johnny. Tu pode ter um gol decisivo do Bruno Henrique, tu pode ter um gol decisivo do Arangues, tu pode ter um passe decisivo do Arangues, tu pode ter um passe decisivo do Alan Patrick, como foi contra o Bolívar, do Ener Valencia, obviamente. Cara, do Wanderson, às vezes nessa Até o jogada Wanderson, individual. né, cara? Ele pode, dali a pouco, driblar dois e meter na gaveta. O Wanderson Cara, já fez isso. então, e daí tu tem a segurança de um Vitão atrás, tu tem a segurança de um René que faz o básico. Cara, e essa Libertadores assim, tá sendo incrível para mim, que eu acho que mesmo se a gente não ganhar, cara, o meu espírito de torcedor reviveu completamente com esse time. Só se acontecer alguma tragédia pra, tipo, a gente não perder totalmente a fé. Cara, porque, assim, eu te contei da outra vez, né, no jogo contra o River, que eu tava no ônibus, eu vi aquela parada de um monte de gente, a parada de ônibus com um monte de colorado assistindo, se abraçando na hora do gol do mercado, cara. Cara, e foi incrível, porque o jogo contra o Bolívar, eu cheguei e eu tava na aula, né? E ali, antes de começar um pouco a aula, eu fiquei assistindo o início. E daí eu consegui ver o gol do Ener Valencia. Cara, e todo mundo comemorando. Cara, uma sensação que incrível, cara. E outra coisa, tá acontecendo muita coisa boa, tá ligado? Que nem o canal tá chegando, chegou a 1.000 inscritos, né? E tá crescendo cada vez mais. E eu fui numa consulta agora com meu pai. E durante a espera, a gente encontrou um colorado que ele tava atrás do gol do Brasileirão de 75, do gol iluminado do Figueroa. Nossa, mano. Pô, esse cara tem Cara, e história. eu gravei um vídeo sobre esse gol, o gol iluminado, por causa que é um negócio incrível que aconteceu com o Inter. E ele ficou muito impressionado comigo que eu sabia tudo. Eu sabia quem deu o passe, eu sabia que foi de uma falta, eu sabia que foi o Figueroa. E cara, e ele contando a experiência dele, ele mostrou a carteirinha de sócio dele, que é desde 70 e poucos a Nossa, que sociedade loucura, dele. velho. Cara, isso aí não tem preço para mim. Isso aí não tem preço. E eu acho que é a sensação que tá me dando, cara.